Os Super Strikers são os novos campeões da Superliga! É justo que o Shane seja o jogador a levantar o troféu da Superliga! Afinal, foi o pé dele que trouxe o título pra casa! Ele é o melhor! Os Super Strikers estão sonhando se acham que terão alguma chance na Superliga. Vamos acabar com eles. Você vai estar aqui vendo o jogo dos Strikers contra o Hydra? Com certeza. E essas são as últimas palavras do homem mais perigoso do Iron Tech. Dia de jogo. Finalmente estou aqui. Meu coração bate forte. O estádio está cheio e a galera grita. É difícil respirar. O juiz apita. Dou tudo que eu tenho pra ser um vencedor. Enfrentando os craques, vou provar meu valor. São 90 minutos, é preciso ter garra. Eu vou vencer. Sou um Super Striker. Strikers! Super Strikers! Fim de um sonho. Versão brasileira DPN Santos. Mas que sonho esquisito, amigo. Você não consegue tirar o título da Superliga da cabeça, não é? Nem me fala. Que tal fazer outro gol? Parece que o Hydra esqueceu a direção do gol dos Super Strikers. O entrosamento dos Strikers vem melhorando a cada jogo da temporada. Como a gente na cabine de imprensa. Olha só como cada jogador parece saber onde os outros vão estar. A zaga sofre uma pressão gigantesca. São dois contra o goleiro. Eu aposto no ataque. 3-0 para os Super Strikers. Jake e Amador formam uma bela dupla de ataque. Brincadeira de criança. Ei, senhor! Eu não tô conseguindo ver! O que é aquilo? Aquilo são pessoas bem grandes. Eles parecem bons, não é? Parecem estar em forma. Vamos acabar com eles. Sem dúvida. Nós somos o Iron Tank. Isso! Vocês são os próximos! Olé! Oh, e olha só o invocado do Matador tirando uma onda! Eu tenho certeza que ele é o único Super Strikers louco o suficiente para estar ansioso para enfrentar o time mais temível da Superliga, o Iron Tank! Parabéns, rapazes! Estamos em ótima forma! É isso aí. Eu tenho que concordar com você. E quanto à sua comemoração lá no campo, esse tipo de provocação sempre precede uma queda. Agora vem o Iron Tech. Instrutor? Sim. A máquina está pronta, professor. Excelente. Ah!
Iron Man. Nenhum time parece chegar em sua qualidade. Na minha opinião, vocês têm um cheiro muito esquisito. E é por isso que ficam aí na frente da TV e não têm amigos. Parem! Já chegamos. O Instituto Tecnológico da Boa Forma. Talvez eu ganhe uma massagenzinha. É aqui que vamos treinar pro jogo contra o Iron Tank? Você começou a treinar no dia em que se tornou um Super Strikers. Aqui, nós vamos levar esse treino a outro nível. Hoje vamos começar com uma máquina que vai garantir que o time que vai entrar em campo esteja em sua melhor forma para enfrentar o Iron Tank, o Super Medidor. O que é isto? Instrutor? Oh, claro! O Super Medidor lê e registra seus sinais vitais, massa muscular, habilidade, força, velocidade. Depois ela nos compara seu marcador do Iron Tank e calcula um programa de treino para ajudá-la a se igualar fisicamente a ele. O programa vai ajudá-los a treinar seus corpos até o limite sem que vocês se machuquem. Você tá falando sério? E essa coisa funciona de verdade? Claro que sim! É genial, é brilhante, a máquina funciona. Nós somos tão fortes quanto o jogador mais fraco do time. E eu não quero nenhum jogador fraco. Muralha, você é o primeiro. Shakes, você é o último do dia! Então ele é o último jogador? Interessante. Eu detesto abdominais. Você não pode passar esse exercício para outra pessoa? Professor. Não é sempre que eu contrario a tecnologia. Mas esse seu treino está errado, Shakes. Errado? Por quê? Como assim? Ele é muito pesado, Shakes. Não posso arriscar que você se machuque. Mas... Continue com seu treino de sempre e você ficará bem. Aprendam, dominem e incorporem. E como eu vou fazer para me sentir parte do time agora? Isso dói muito! Isso é horrível! Preparem-se para a segunda parte mais importante do treino. Qual? Parar? Vamos ver o jogo do Iron Tank contra o Invencível United. Vocês lembram dele? Claro. E vamos usar esse jogo para aumentar nossas chances contra o Tank. É dia de jogo! Espero que o time da casa esteja bem preparado para o poderoso Iron Tank. Temos uma plateia especial que veio aqui para conseguir algumas dicas do mestre sobre como acabar com o Tank. Aí, na semana que vem é você que vai estar lá no lugar do Scar. Vamos ver o que o Invencível United preparou para o time visitante. O que quer que eles tenham preparado é melhor que seja de arrasar. Ah!
vai deixar cicatrizes! O placar está 3-0 para o Iron Tank e resta muito pouco tempo de jogo. Vocês não aprendem. Ainda bem que temos o treino extra, não é? Aquilo lá foi muito feio. Hoje vocês viram que o Iron Tank é capaz. Mas mesmo que eles pareçam muito bons, vocês estarão prontos para enfrentá-los. Vocês estão realmente se entrosando como um time. Nada pode derrotar isso. Vamos começar! Como é a vista aí de cima, Shakes? Maravilha! O Uber não vai nem ver o que o atingiu. O programa que tá aqui, hoje eu tenho que aumentar a intensidade. Sem problemas. Agora tenho que aumentar ainda mais. Professor, uma coisa importante. O Shakes não deve seguir este programa. Não se preocupe, instrutor. Eu não dei o programa para ele. Ainda bem, professor. Fazer o treino errado pode fazer com que ele se machuque. É verdade, instrutor. É verdade. Rapazes, amanhã teremos um grande jogo contra um grande time. Agora é nossa hora de relaxar. Joguem em equipe. E teremos a chance de levar a Copa da Superliga. Copa? Achei que era um troféu. Ah, cara. No 3, 1, 2, 3. Super Strikers! Já está quase tudo pronto para essa incrível batalha da Superliga em Strikers. Eu espero que o Super Strikers descanse bem essa noite. Dia de jogo em Strikeland! E ele promete ser um jogo emocionante e brutal! Nunca senti um clima tão tenso quanto este! Quem irá vencer? Eu não sei! Se não ganharmos hoje, vamos perder nossa chance de continuar na Superliga. Cadê o Shakes? Shakes! O que aconteceu? Eu não acredito! Professor! Eu consigo jogar, mas... Professor... Vá direto para a enfermaria, Shakes, e veja o que a médica pode fazer pela sua perna. E aqui estão eles. Bem, a maioria deles. Mas por que o Klaus vai começar o jogo no ataque com o El Matador? Cadê o Shakes?
Incrível! Os Super Strikers estão em pé de igualdade com o Iron Tank! Quer dizer, quase! Eu tava preocupado com os gols dos Shakes, mas você... Ha! Quem disse que eu quero marcar? Entra em campo! Mas, peraí, o joelho dele está machucado! O que ele poderia fazer desse jeito em uma partida contra o Iron Tank? Professor, ótimas notícias! Eu posso jogar por pelo menos 15 minutos! Quem foi que disse que você vai entrar no campo? O quê? Mas, professor, precisamos ganhar pra... Você me desobedeceu! Você usou aquele programa de treino, colocou suas necessidades na frente do time. Agora, sente-se! Mais uma vez, Uber derruba Klaus! Será que o Shakes poderia fazer alguma diferença para os Super Strikers? E o Iron Tank vem com tudo pra cima dos Strikers depois daquele gol! É claro que sim, mas os Strikers estão fazendo um bom trabalho na marcação! É verdade! Será que eles fizeram algum treino especial, né? Professor, eu posso jogar. Me coloque em campo que eu vou marcar um gol. Agora eu vou arredondar depois de gaiol. O jogo chega no passe. Colocar os Shakes em campo pode ser exatamente o que o time rubro-branco precisa neste momento. Shakes, o que você está esperando? Entre em campo. Sim, senhor. Como previmos, bate aqui! Já era hora de você aparecer. Você não aguenta os 90 minutos de jogo? Adoro um desafio. Entendi porque você estava no banco, pequenino. Tão forte quanto o jogador mais fraco, não é? Vamos tornar o Uber o jogador mais fraco deles. Que eu ainda tenho os meus braços. Que gol incrível, grande! Não acredito no que eu acabei de ver. Eu disse, colocar
colocar os Shakes em campo era exatamente o que eles precisavam. Peraí, você disse? Os Super Strikers conseguiram! Parece que é o fim da campanha do TN deste ano. Meu joelho já tá melhorando. Por que o professor mudou de ideia e me colocou em campo? Porque mesmo que você não pudesse jogar por muito tempo, todos nós precisávamos jogar juntos hoje. Nem que fosse por alguns minutos. Nossa, eu decepcionei mesmo vocês. Eu arrisquei tudo. Funcionou desta vez. Mas no futuro, lembre-se que o que eu falo é lei. Shakes, você tem muita sorte de o professor ser tão legal com você. Infelizmente, a gente não é tão legal quanto o professor. Vai lavar roupa essa semana!